Olá, muito bom dia, bem-vindos à primeira edição do CNN Mercado. Depois de uma semana que trouxe dados de inflação e números de setores como varejo, a agenda de indicadores no Brasil vai estar esvaziada nos próximos dias. Daqui a pouquinho, às 9 da manhã, o Banco Central divulga o índice de atividade econômica de junho. A gente lembra que em maio, com o fim do impacto da safra agrícola, o indicador veio com uma retração de 2%. Para agora, o consenso Refinitiv prevê um avanço de 0,6% na comparação mensal. E o Banco Central divulgou agora há pouco o boletim Focus. Não houve muitas mudanças em relação ao relatório da semana passada. Os economistas elevaram as expectativas de crescimento do PIB em 2023 de 2,26% para 2,29%. E também projetam um dólar mais alto para este ano, fechando a R$ 4,93. No cenário corporativo, a temporada de balanços do segundo trimestre entra na última semana. O Magazine Luiza, a Natura, a Localiza, a JBS e a BRF são algumas das empresas que divulgam resultados. Agora há pouco, a Embraer anunciou um lucro líquido de pouco mais de R$ 279 milhões no período, um aumento de 20% na comparação anual. O Inter teve lucro líquido de R$ 64 milhões de abril a junho, um salto de 300% em relação ao mesmo período de 2022. Resultado do banco surpreendeu as expectativas dos analistas. Com um calendário econômico mais fraco, as atenções se voltam para Brasília. O presidente da Câmara, Arthur Lira, marcou encontro com as lideranças da casa e o relator do texto, Cláudio Cajado, nesta segunda-feira, às 7 da noite, para discutir o marco fiscal. A CNN, Cajado afirmou que vai defender a aprovação da nova regra do jeito que passou na primeira votação na Câmara, em maio, sem incluir as mudanças feitas depois pelos senadores. A apuração é da nossa analista Basília Rodrigues. Segundo Cajado, as alterações do Senado não seguiram critérios técnicos, mas políticos. Agora a gente fala de um assunto que está relacionado ao marco fiscal. O governo tem até 31 de agosto para apresentar o projeto de lei orçamentária anual de 2024. E nele tem que mostrar como vai cumprir a meta fiscal prometida, que é de tirar as contas do vermelho e zerar o déficit primário no ano que vem. Mas economistas consultados pelo site da CNN apontam que um orçamento depende de um aumento na arrecadação e esse orçamento, essa incerteza em cima do orçamento e do déficit para o ano que vem, pode pressionar o dólar e comprometer o desempenho da bolsa. E os juros futuros também podem subir, mesmo após o alívio decorrente do último corte da Selic. Para a economista da Kinea Investimentos, Daniela Lima, o governo vai ter dificuldades de aumentar a arrecadação. Vamos ouvir. Desde o começo do ano, o governo já anunciou diversas medidas para buscar fontes de receita. Nas contas dele, essas medidas têm um potencial de arrecadar de 190 bilhões. Pelas nossas contas, com sorte, ele consegue arrecadar ali uns 90 bilhões no ano que vem. A dúvida é se esses 90 bi vão ser suficiente para ele entregar a meta de primário dele para o ano que vem ou não. Na nossa visão, não. O governo ele tem uma meta ambiciosa de 0% de déficit e esses 90 bilhões não serão suficientes para fechar a conta no ano que vem. Então, de duas uma, né? Ou o governo anuncia agora mais medidas de receita, né? Agora em agosto, quando ele for entregar o orçamento dele, ou ele vai ter que anunciar ao longo do ano para dar tempo de o Congresso aprovar e entrar em vigor no ano que vem. E quais são essas potenciais fontes de receita? Na nossa visão, o governo deve buscar nas empresas. Então, a gente espera o fim da JCP, provavelmente uma tributação de distribuição de lucros e dividendos, dentre outras coisas. Por isso, até a nossa postura mais cautelosa e tática com a Bolsa Brasileira nesse momento. Apesar de a gente ver o risco fiscal relativamente controlado no curto prazo por conta do arcabouço, na nossa visão, ele é crescente ao longo do mandato, porque os gastos continuarão crescendo. O governo cada vez mais, na nossa visão, vai ter dificuldade de aumentar a arrecadação, aumentando também ao longo do tempo esse risco fiscal. O CNN Mercado vai ficando por aqui. Eu volto ao meio-dia e 25 com todas as atualizações do mercado de hoje.